Ô, Dancidinha, é a senhora que vai fazer o biscoito, é isso? Não, a Fátima. A Fátima que sabe? É. E quando que nós vamos conversar? Nós depois a senhora vai contar pra vocês. Ah, a hora que quiser. É? É. Então eu gosto de logo. Então vamos. Tá bom. Eu vou levar a chaleira lá pra dar pra ela, então. Chaleira, o gancho de cortar arroz. Ah, tá tudo aqui? Tem uns panos bons pra ela fazer, ela quer fazer coxa. Mas eu quero que a senhora dê, porque eu quero que a senhora fale por que a senhora trouxe. Ah, tá. Deve ter um motivo, né? É. Não, tá pesado. Só vai aguentar? Cadê a dona Lazinha? Tá pesado. Cadê a dona Lazinha? Tá aqui, tá pra lá. Filma lá na casinha, fica bonitinho. Fica mais bonito na casinha. Daí que eu levo, daí que eu levo. Vamos lá, Lazinha. Para lá, Lazinha. Não, aqui não, aqui não. É, Lazinha. Pode botar no chão? Pode. Lazinha. Oi. Aqui. Olha o presente. Ao pano pra você fazer o que você quiser. Ai, que bela. Gente, que pano lindo. É algodão? É. Ó, outro. Nossa, azul. Você pode fazer a coxa azul e branco. Ai, que bom. Aqui é o gancho pra cortar o pescoço de quem quiser. Mas esse não é gancho de arroz, é? É. É? Não sei, é, Lavi. Eu acho que o de arroz é mais fininho. O de arroz, ele tem uns ganchinhos, né? E ele é serrilhadinho. Ah, chaleira. Uma chaleirona. Peraí, ô, Dancidinha, mas essa chaleira dá pra usar? Dá. Porque ela não tá pintada? Tá, mas pode tirar a tinta dela. Pode tirar só por o fogo. É, tem que queimar, né? Essa é, você tem que queimar ela por causa do fundo. Ela não é. Nossa, gente. Nada. Obrigada, viu, Dancidinha? Que Deus abençoe. Pode começar a receber mais gente. Amém. É, aumentar a água, né? É, aqui ó, a chaleirinha anterior dela era pequenininha, ó. É, e ela falou pra mim que queria uma grande. Aí eu trouxe uma grande pra ela. Ai, que Deus abençoe, tá? Esse pano aqui, ó, dá pra você fazer de duas cores. Dá mesmo. Roxa, tá? Fica bonitinho, né? Vai. Põe na cama aqui. E tem um pedaço de renda que eu trouxe. Ô, dona Cidinha, a senhora falou que pode conversar a qualquer hora? Pode. Então eu quero conversar agora. Então vamos, homem. Vamos sentar nessa casinha gostosa que tem aqui dentro? Vamos. Que eu acho que pode, nós fica mais à vontade. Fica à vontade aqui. Aí. Pode ficar na cama, não quer que você relaxe. Não, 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 não vai deitar, não vai sentar. Vai ficar na cadeira. Mas ela não quer uma cadeira mais alta? Não, essa aqui tá bom. Tá boa essa cadeira pra senhora? Tá. Ai. Ô, dona Cidinha, vamos começar conversando. Como é que a senhora chegou aqui? Porque parece que a senhora descobriu meus vídeos, né? É. Como é que foi? Os seus vídeos eu assistia no YouTube há muito tempo. Como que a senhora achou os vídeos lá? Porque eu fiquei procurando lá e vi que eram as coisas antigas e eu sou muito interessada em coisas antigas. Uhum. Aí eu comecei a seguir. Sim. Aí fui seguindo, depois achei a Penha, achei a Alexandrina. Fui assistindo lá na Alexandrina e interessei. Uhum. Aí eu entrei em contato com a Penha. E daí eu já vim aqui na casa da por Penha. Por causa do sabão? Não, é por conversar mesmo com ela. Conversar. É, daí nós viemos aqui, fomos muito bem recebidas. Muito bem recebidas aqui. Aí depois aí ela falou para nós voltar de novo. Daí eu juntei umas coisas lá para trazer. Daí nós trouxemos hoje. Agora o dia que for fazer pra mãe, nós vem de novo. Legal. Ô Dancidinha, então vamos começar lá dos começos, que nem eu faço sempre com todo mundo, vai, né? Vai. O nome seu, como que é? Aparecida Morbidelli Silveira. A senhora nasceu onde, Dancidinha? Extrema. Extrema. Extrema é Minas Gerais, né? Minas Gerais. E a data a senhora pode falar, quando a senhora nasceu? 1/7/50. 1/7? Então a senhora é do mesmo signo que eu, signo de câncer. É. Ô, dona Cidinha, o que o pai e a mãe fazia no lugar que a senhora cresceu? Que a senhora falou que é roça, né? É, pai e a mãe trabalhava na roça. Era de vocês a terra? Era. Então, ele tinha cafezal, plantava arroz, plantava feijão, cebola, plantava de tudo. Aí, quando era a época de colher o café, vendia, a cebola também vendia e deixava um pouco pro gasto, né? Uhum. E sempre quando tinha uma coisa, o outro já estava crescendo. Quando estava colhendo um, já tinha tava... outro para colher, né? Uhum. Quer dizer, nunca faltou nada. E onde que tinha vaca de leite, fazia pão. A minha avó italiana fazia pão, fazia macarrão, fazia tudo na Itália.
o produto que era produzido lá, vendia onde, dona Cidinha? Ia para São Paulo. Ah, ia para São Paulo? E os caminhões lotados para São Paulo. Ia buscar o caminhão lá não, pra levar? Não, o caminhão vinha. O caminhão vinha. Vinha pegar. Sim. E não tinha Fernão Dias, né? Era tudo estrada de terra. Era de terra extrema, é, São não, Paulo? Não tinha Fernão Dias. Deus do céu, olha só. Não tinha. Devia Fernão demorar o quê? Quantas horas? Ah, não quatro sei. Horas achei de o dia inteiro. A senhora nunca foi para São Paulo por essa estrada? De não, nesse tempo não. Não. Só para Aparecida do Norte. Só para Aparecida que a senhora foi. No caminhão de tudo aberto. Sim, e pau de arara. De pau de arara. Ô, dona Cidinha, então, a senhora falou que hoje a senhora é evangélica. Sou. E antes a senhora foi para Aparecida, então a senhora era católica. Era. Como é que foi essa transformação, essa mudança? Ah, não sei. Foi uma mulher lá em casa, convidou eu para ir, eu fui, gostei. É. Fiquei lá. Ficou. Só que faz mais de um ano que eu não voltei para a igreja. Uhum. Ficou doente meu pai, minha mãe, eu fiquei cuidando deles, né? Mas foi agora? Ah, não, a minha mãe já faz 3 anos que morreu. 3. Aí eu fiquei afastada um pouco. Uhum. Mas eu pretendo voltar de novo para a igreja. A senhora quer voltar? Quero, é muito bom ir para a igreja. Tá certo. Ô, dona Cidinha, vamos voltar lá para trás. A casa, que jeito que era a casa? Que vocês... Casa que eu morava? É, que a senhora cresceu. Era uma casa de tijolo, mas era rebocada de barro, parece. E a telha era aquela telha de bica. Aquela sei. Telha redonda assim. E o chão era de chão, né? Assim. Terra mesmo. É, e o fogãozinho de terra. Mas a mãe limpava aquele fogão com tabatinga. Tabatinga. Deixava branquinho a parede. Toda sexta-feira lavava, limpava a parede. Passava aquele barro branco lá, ficava limpinho. E... As panelas era que jeito? As panelas de ferro, mas você não falava que era de ferro. Ah, é? De tão limpa que era, minha mãe. O que, que ela limpava com o quê? Com areia. Com areia? Areia e sabão de cinza. Sabão de cinza. Era o que tinha, né, Chico? Uhum. Era o que tinha. Vocês moravam a que distância da cidade, mais ou menos? Era uns 15 minutos a pé. Ah, era pertinho, então. É, só que agora já é a cidade ali, né? Sei. Agora já é a cidade. Ali. Extrema era, devia ser bem pequenininho naquele tempo, só que há 70 anos atrás, né? É, agora tá muito grande, muita firma. Sei. Tem muita firma lá. Então, a senhora falou que a casa era de tijolo, coberta com telha de bica. É. Mas tinha banheiro dentro ou não? Não. Não tinha? Tinha uma casinha uma fora casinha. Com um buraco lá, né? Um sei. Soalho lá, e a gente fazia necessidade lá. Uhum. E a água chegava dentro da casa ou não? Não, passava na bica assim do lado da casa. Tinha que buscar água. Era uma bica assim, ó. Muita água. Ah, muita água. Era uma fartura que... Vocês tomavam banho na bica de vez em quando, não? Não, nós tomava banho na bacia. Na bacia? É. A mãe pegava água, esquentava, uhum, punha na bacia, nós lavava a cabeça primeiro, aí já enxaguava, ela pegava água para enxaguar. A mãe que ficava ajudando vocês a tomar ajudando, banho? Ajudando, né? Não, quando era pequena era. É. Aí depois a gente lavava o corpo. Sei. E aí era assim a vida. Eu só tenho uma irmã. E mora em Bragança. A senhora é mais velha ou mais nova? Eu sou mais velha. Mais velha. É. E a senhora começou a ajudar o pai e a mãe em que idade? Eu comecei de pequenininha, quando ia plantar cebolas, coisa leve. Que para plantar cebolas tem que fazer umas valetinhas, né? Aí eu ia colocando as mudinhas ali deitada, depois vinha outro jogando a terra para cobrir, pra né? Para cobrir. E quando eles iam cortar arroz... Ah, cortar arroz, aí a gente pegava aqueles peixinhos também, punha aqui e levava para eles bater lá. No... Sei. Eles batiam num pau lá. E... Mas a senhora que cortava, não? Não, os homens, né? Os meu homens. Pai, meus não tios, é, né? Não é muito fácil cortar, não, né? Não, não, não. Daí ele cortava lá o arroz e a gente levava. E quando tinha café também secando, porque tinha um terreiro enorme. Dentro da propriedade de vocês? É, um terreno enorme. De tudo cimentado. Sim. Aí apanhava o café e jogava ali. O café tinha que secar, né, para vender. Aí tinha um rodo de pau assim, a gente ia com o rodo e voltava. Para espalhar ele para tomar sol, e voltava, né? Voltava, é. Aí dava um tempo lá, secou. Aí depois ia lá de novo, virava de novo, até o café ficar bem sequinho. Bem sequinho, ficava bem escurinho, seco, bem, né? Ser, bem pretinho. Ah, que legal. Aí depois sacava e ele vendia. Daí o que deixava que a gente ia usar, né? Uhum. Você tinha sapato nessa época? Não. Andava descalço mesmo? É, descalço.
Quando que a senhora lembra que o primeiro sapato que a senhora botou? Eu tinha acho que uns 6 ou 7 anos. Ah. Uma sandália que sola de pneu. Ah, foi de sola de pneu? Sola de pneu mesmo, que era. E em cima era couro, e embaixo era sola de pneu. Ô, dona Cidinha, a senhora falou que o terreirão de secar café era cimentado. Será que não era tijolo um do lado do outro? Era cimento mesmo? Era cimento mesmo. Era? Era. Olha. Era cimento mesmo. Olha só, porque eu lembro de terreiro assim, de tijolo. É, não, lá era cimento. Já era cimentado, era, do seu, era cimentado, né? Então vocês lavavam o café lá também? Não. Não? Não, só secava. Só secava, ensacava e mandava embora. É, só secava. Legal. E daí levantava 4 horas da manhã para apanhar café. 4 horas? É, naquele tempo. O que vocês comiam de café da manhã, a senhora lembra? Pão, café com pão. Porque... Ah, mas tinha pão, então comprava? Ah, minha avó fazia, né? Ah, minha porque avó era italiana. Família italiana. Ela fazia bolo, fazia broa de fubá. É bolo de fubá, pão, fazer esse pão caseiro. Pão caseiro pode ficar 2-3 dias, não fica ruim. Uhum, né? É verdade, é. Aí comia pão. E, então, foi com a sua avó que a senhora aprendeu a fazer a broa e o... Com a minha mãe. Com a mãe. Mas eu via a avó fazer também. Via? Via. E ajudava? Ajudava às vezes, mas a gente era criança, né? Uhum. Aí a avó falava, vai pra lá, vai pra lá. É. Ela falava italiano? Falava. Falava. A senhora aprendeu alguma coisa? Ah, muita coisa. Muito pouco. Pouco? Quase nada. Meu pai conversava só italiano com eles. Ah, é? O irmão dele, com ela, tudo. Mas eu muito pouco aprendi. A avó veio da Itália, então? Veio, mesmo? A avó e o vô. A avó e o vô. Casaram aqui no Brasil. E casaram aqui. É. Que legal. E o macarrão, dona Cidinha? Eu tenho uma curiosidade, porque aqui em São Paulo é poucas pessoas que sabem fazer macarrão, né? A senhora podia resumir para nós como que era mais ou menos um macarrão? O macarrão, cada 100 gramas de farinha é um ovo. Uhum. Não tem segredo. Você põe ali 1 quilo de farinha, faz um buraquinho no meio e põe os 10 ovos. E amassa. Vai amassando, amassando. Com a mão mesmo, direto. É, com a mão mesmo. Amassa bem amassado, deixa descansar uns 15, 20 minutos. Depois você amassa, enrola ele num plástico. Depois você amassa de novo e abre com o rolo. Abre a massa bem fininha, não muito fininha, né? 1 milímetro assim. Abre bem ela e vai dobrando. Vai dobrando mais ou menos dessa largura. Ah, vai dobrando. Ah, é, vai dobrando a massa. Depois você vai cortando assim e vai saindo o talharim. Ah, porque já fica enrolado. É, já fica enrolado já o talharim. Já sai o talharim. É. Que interessante. Talharim. É interessante isso. Ah, vocês faziam só talharim ou faziam algum outro tipo? Não, nós só fazia talharim, porque não tinha máquina, né? Uh-huh. Fazia na mão, era talharim. Mas só que a avó fazia e ela fazia 2 peneiras. Ela forrava a peneira assim com pano. E fazia os macarrão e punha lá tudo, assim, pra secar. Soltinho. Fazia no sábado pra fazer no cozinhar no domingo. Cozinhar no domingo. Ela secava na peneira? Secava é na peneira. Porque eu já vi secar nos pau, assim, né? Ah, não. Ela punha na peneira, assim, cobria com paninho, tudo bem. Botava um pouquinho de farinha pra não grudar outro. Bastante farinha pra não grudar. Ah, que legal. Ela fazia. Gostoso. De um dia pro outro. De um dia pro outro. Aí ele ficava mais sequinho, né? Sim. Aí fazia o molho de tomate. Mas fazia tomate molho, de verdade, molho de verdade. Molho de verdade. E o meu neto foi para a Itália e falou assim, vó, sabe que o molho lá da Itália que eu comi é igualzinho o seu? É? E como é que então, a senhora tá faz bom. O molho? Eu faço molho, eu boto óleo óleo ou gordura de porco, né? Eu gosto de gordura de porco. Mas eu boto óleo na panela, põe cebola, alho, deixa fritar. Depois eu ponho a massa de tomate. Ah, a senhora põe massa de tomate? É, massa de tomate. Concentrada aquela, né? É, tem a latinha pequena, tem a grandona, a massa de tomate. Põe um pouco de água e deixo lá no fogo baixo até ele reduzir. Quando faz com tomate, você pode pôr tomate também no meio. Até reduzir. Aí depois eu ponho o cheiro verde e tempero, macarrão. Mas eu pensei que a senhora ia falar que fazia só com tomate, então a senhora... Não, faz só com tomate, mas às vezes não tem, né? Aí faz com massa. Quando a senhora era criança? Quando vai fazer só com tomate, você tem que tirar a pele do tomate. Tem que tirar a pele? Tem que tirar, porque senão fica aquelas coisinhas no meio do macarrão. Aham. Uh-huh. Daí a semente vai. A semente, se quiser, vai. Uhum. Mas
A pele tem que tirar, senão tem fica enroladinho no meio. Fica aqueles enroladinhos, é, né? É, fica feio, é. Tá certo. Então, a senhora falou do café da manhã, né? Que vocês comiam broa, comiam pão. Opa! Ô! Oh. Bambu tá querendo dar o ar da graça. Assustou, não? Assustei um pouco. Ai, ai. Então, aí nós tinha pão, sim, graças a Deus. Então, mas de almoço, o que, que vocês comiam? Comia arroz. Ai, saudade, Chico. Arroz, feijão, carne de porco, molho de tomate. Aí fazia, na, a, as mulheradas, a minha mãe, a minha avó, minha outra tia, os homens trabalhavam tudo junto, porque os italianos eram unidos. Então, juntava os homens tudo para ir trabalhar no lugar só junto. E as mulheres vinham tudo na casa da minha avó para ajudar a fazer comida, lavar a roupa, tudo ali. E daí eles faziam aqueles panelão de feijão e punha na bacia. Depois pegava, punha um arroz na bacia, fazia molho de tomate mesmo, punha assim aqueles pedaços de carne de porco. Ah, daí nós ia embora para a roça ajudar a levar os pratos e os talheres, mas nós ficava lá para comer junto. Era muito gostoso comer na roça. Mas peraí, quem que carregava a bacia? Ah, as mulheres. Na cabeça? É, enrolava um pano assim na cabeça aqui, punha a bacia aqui, e nós criançada, mas era eu com meu primo. Pegava um prato de uma malinha de prato, aqueles pratos esmaltados. E uns garfos que precisava variar tudo a vez de comer. Que ficava escuro, né? É, ele enferrujava tudo. E nós íamos embora para a roça. Chegava lá, eles abriam assim o pano, a avó levava uma toalha grande, abria o pano, ele levava uma colher, cada um pegava a sua parte ali na bacia ali. Cada um pegava a parte, botava no prato e comia. E comia, é. Esse povo cantava, dona Cidinha? Ah, não lembro. Não lembra de cantoria? Não. A avó, a mãe não cantava? Não. A mãe cantava no coral da igreja. Da igreja. É. Tá, mas música assim durante o dia, não. Lavando roupa, vi, nada? Nunca vi. Então, a senhora falou dessa comida. Aquelas comidas que eu sempre... Aquelas plantas, né? Taioba, caruru, broto de abóbora. Ah, broto de abóbora eu comia. Comia. Serralha comia também. Serralha também. Mas esse... Caruru não. Caruru, ora pro nobre também não. Também não. Ah, eu tenho em casa agora, mas não comia não. A senhora veio conhecer isso depois, né? É. Então, e a avó fazia muita polenta também. Ela matava porco, aí fazia linguiça, aí ela fazia do lombo do porco. Ela pegava o lombo, recheava o lombo, temperava bem, recheava. Aquele tempo era mais difícil as coisas. Então ela punha um monte de taquarinha assim em volta e enrolava com barbante. Taquara. A carne, é. Taquara, ela lavava Sim. todos os pedacinhos de taquara e enrolava. Em roda da taquara, é isso? Em roda da carne. A carne, depois punha taquara. Depois põe a taquara. É. Ah, a taquara pra apertar. Pra apertar, pra ficar redondinho. Entendi. Aí ela passava o barbante bem passadinho. Depois ela enrolava com papel de pão e coxava as pontas e pendurava no fumeiro. No fumeiro. Ai, quando meu Deus. Tirava aquilo lá, era um salame que você nem imagina. Que delícia. E gente. A linguiça, então, que fazia na casa? Defumada assim também. Defumada, linguiça. O pé de porco ela defumava, a costela defumava, a orelha do porco defumava. Pra ficar... Toucinho, era tudo pendurado. Tudo pendurado. Não garantia. Tudo pendurado. E a carne só que guardava na lata. Quanto tempo que precisava pra ficar bem defumado assim? Já que o fogão ficava aceso quase o dia inteiro, né? Ficava o dia inteiro. Até de noite, às vezes, ficava que era brasido, né? É. Acho que uns 10 dias pra ficar bom. É rápido, eu pensei que demorava mais. É 10 dias. É. Pega bem o tempero, você corta assim, ó. Parece um salame. Delícia, cara. Que coisa gostosa. Mas dá saudade, viu? Muita coisa boa. Ô, dona, fazia assim, polenta. Isso que eu ia perguntar da polenta. A polenta. É verdade que precisa apurar muito tempo? Tem, cozinhar muito. Muito. Mais 40 minutos no mínimo. Mais de meia hora pra cozinhar a polenta. Aí nós faz assim a polenta. Eu ainda não vi ninguém fazendo assim. A gente faz a polenta, daí quando você tira a polenta, põe uma caixinha de creme de leite na polenta e mexe. Aí depois você acrescenta uma camada de polenta, uma camada de mussarela.
E uma camada de polenta e uma camada de molho com linguiça, o que você quiser. Chico, você corta aquela polenta, o queijo derrete, olha. Mas... ninguém come. Ninguém come isso. Mas isso não era assim antigamente. Isso aí é o jeito que a senhora faz hoje, né? Não, no tempo da avó era só com fubá, né? Só fubá. É. Daí, e molho de tomate em cima, uma carne. Acrescentar isso pra ver se ficava bom. Daí ficou uma polenta cremosa. Sim. Polenta cremosa que fala. Isso, o povo já vai querer me encomendar essa receita pra senhora fazer. Polenta cremosa. Mas então, a senhora tá falando dessa polenta, né? Que fazia polenta e botava o que em cima? Molho antigamente. Molho de tomate com linguiça caseira. Caseira. Fazia o molho de tomate e punha, fritava a linguiça e fazia o molho ali junto com a linguiça e punha. Esse era o jeito que você tinha fazia. Um tipo de polenta que a avó punha na tábua. Ah. Aí os italianos comiam na tábua, né? Tá. E essa aí, a óleo e a sal ou não? Ia um pouquinho. Um pouquinho de óleo e um pouquinho de sal. É, uma pitadinha de óleo. Mas era bom. Isso aí vocês comiam praticamente todo dia? Não. Não, desde em quando? Desde em quando. E a avó fazia macarrão. A avó fazia também um negócio que chamava quadrúcio. Epa, isso eu nunca ouvi falar. Não, é feito com... só que eu isso não sei. É, ele vai fubá no meio. Enrola assim, tipo do nhoque, e ele vai fubá na massa. Ah. E tem uma outra comida também que chama pieda. Pieda? É italiana, pieda. Você faz... põe um pouco de óleo numa panela, põe o alho, frita, põe um tanto de óleo, aí você coloca farinha de milho, faz um angu que nem uma polenta. Farinha, não é fubá, né? Não, farinha. Farinha. Nem um fubá. Depois você desce aquele lá, põe numa mesa ou numa outra bacia grande e acaba de amassar com farinha de trigo. Sei. Aí depois que amassou com farinha de trigo, você abre e faz aqui. Tudo redondo. Sei. E assa na chapa. Nossa, que diferente. É, você põe na chapa, dá uma douradinha na chapa dali, dali pro outro lado você vira, dá outra dourada. E você faz para comer repolho, cozinha o repolho, só o repolho cozido. Deixa escorrer, espreme bem. Pra sair o caldo. É, sair o caldo. Carne moída, ou frango, se quiser, vai do gosto. É chicória, né? Tem gente que fala... como é que fala chicória? Escarola. Escarola. É... torresmo. Gente do céu. É... como é que chama? Essa é a pia. Melete. Tudo em cima se da quiser, pia. Se quiser, se não. Quiser. Aí você faz aquelas rodas lá e faz um monte lá no prato. Vai fazendo. Aí quando for comer, cada um pega uma roda daquela e um pouco de cada coisa e põe assim e come. Depois você fala pra mim. Ô dona Cidinha, se eu for lá em Extrema, a senhora não faz essa pieda pra nós? Pra ver como que é? Porque eu nunca vi isso aí. Não? Não, eu queria muito. Queria ver, né? Se a senhora falar que faz, eu vou mas lá. Mas eu não tenho fogão de lenha. Ué, tem que assar na chapa. Acha um? A Fátima não tem? Não. Ei, meu Deus tem do céu. Tem que assar na chapa. Então nós pode combinar e fazer aqui. A senhora vai ter que voltar aqui. Vou voltar aqui pra fazer. Aí tem a... aí fazia isso daí, mas não comia, Chico. E o quadrúcio? A senhora não sabe quem que podia saber a receita? Quadrúcio. É. Quem que podia saber isso aí? Dá lá pra minha sobrinha, mas... o quadrúcio também não... será que não era um nhoque que ia farinha não. De milho? Será que não é esse que eu falei pra você? Não. O qual? Esse que eu falei pra você não, que eu vou fazer com um rolado que tinha fubá. Então, a senhora falou que é um negócio enrolado, que tem que fubá, né? É, acho que é esse, quadrúcio. Sim, mas é... mas fazia, parece... não, cozinhava no feijão. Ah, cozinhava no feijão? É, fazia, ficava aquela sopa de feijão grossa. Ah, tá. Não sei, não lembro mais do quadrúcio. Eu acho que é. Eu pensei que a senhora falou que nem se fosse um nhoque, não é esse, então? Não. Não, isso já era a pieda, então? Que não, pieda é outra. Pieda é o redondo, né? É o redondo. Ela faz que nem uma pizza, assim, redonda. Sim, a pieda é a pizza. A pieda. Mas fica gostoso, Chico. Ô, dona Cidinha, na Itália, eu não sei, será que tinha farinha de milho, essa de flocos, igual tem aqui no sul de Minas? Não sei. É, a senhora nunca... a avó pergunto. Nunca falou nada. Não, mas não, ela usava não, essa farinha, foi pra lá, né? Eu não perguntei também? Eu vou perguntar para os meus amigos italianos. Sabe por que nós usava? Nós tinha
Isso. Luz elétrica, nossa mesmo. De gerador. De gerador. Tinha o mojolo, o moinho de moer o fubá. Com água. Palmilho, é. E o forno de fazer farinha. Vocês tinham o forno de fazer farinha? Tinha o forno de fazer farinha. Então fazia farinha tudo ali. Tinha um monjolo também? Tinha um monjolo. Gente, vocês tinham tudo. Tinha tudo ali. E plantava o milho? Plantava o milho. Plantava branco ou amarelo? Amarelo. Amarelo. Plantava tudo ali. E era a casa da minha avó, grandona, enorme. E depois tinha a casa nossa, depois tinha a casa do outro meu tio. E a outra casa do meu tio lá em cima. Daí tinha outros quatro filhos dela que moravam mais distante um pouco. Uhum. Mas então era, a família era bem unida ali, era, trabalhava unida. Junto. É, trabalhava junto, era unida. E... aí, quando vendia o café, a cebola, assim, que entrava dinheiro, o vô ia lá em Bragança e comprava um fardo de roupa. Mas aí vinha tudo, para mulher, tudo igual. Pra homem, tudo igual, aquelas calças jeans. Mas peraí, o tamanho era diferente, né? Não, vinha um pano, vários... tecido. Ah, vinha. Aí minha tia costurava pra nós, mas ficava tudo igual. Aham. Uh-huh. Aí, ó. Era o fardo, né? Não tinha como comprar de metro. Não diferenciava, então, não, a cor. Comprava, não. Homem é uma cor, mulher outra cor. É, comprava assim. Mas não era liso, era listrado, é, estampado. É, a calça dos homens era de listra. De listra, e as mulheres estampadas? Era as mulheres estampadas, parecia uma chitinha até. Sei. Fina. E a gente ficava tão contente. Nossa, que alegria. A senhora ia pra cidade, saía assim, fazia essas... Saía. Quando eu era pequena, ia pra fazer compra, comprar alguma coisa pra mãe, né, assim. Aí depois o pai pôs laria, daí nós começamos a bater tijolo. Ah, vocês bateram tijolo? Bati tijolo. Criançada ajudando? Eu, com 8 anos, comecei a bater tijolo. E aí o pai falava assim, o que vocês ganhar de dinheiro pode ficar para vocês, não precisa dar para mim não. Que não pai quer. Bonzinho, hein? Meu pai era um amor, Chico. Eu não posso nem lembrar dele. E daí ele falou, o que vocês ganhar pode ficar para vocês. Aí nós comprava roupa. Que legal. Aí não tinha uma festa extrema que não ia com roupa repetida e sapato repetido, mas de jeito nenhum. Ah, não repetia nem sapato? Não. E andava bem arrumadinha, chique, arrumava cabelo, tudo. Aham. Uhum. E andava bem arrumada. Mas não botava brinco, batom, nada, né? Não, batom tinha que pôr e tirar um pouco, porque o pai ficava bravo. Não podia, o né? Brinco não fazia conta. Esmalte também não podia também usar. Também não. Não, porque... Cabelo solto? É, porque pintar a unha é coisa que usar ruim. Ele falava isso? Falava, meu Deus do céu. E ele queria que vocês estudassem, não? Eu queria estudar em Bragança, porque em Extrema não tinha. Ah. Mas aí, o meu pai não deixou. A minha tia estava lá, ela levava, fazia, ela pagava o ginásio para mim, colégio, né? Nossa, aí, tinha que pagar? Aquele tempo era, tudo pago. O pai não deixou eu ir, aí eu não fui. As minhas filhas iam formadas, eu fiz só até a 7ª série. A senhora queria ter estudado mais, eu queria. Então? Eu fiz curso de cabeleireira, sou enfermeira, uhum. Mas eu estudar, que nem eu queria, não deu, não pôde. O que, que a senhora pensava quando a senhora era criança, né? A senhora queria estudar para ser o quê? Ou só queria estudar, então? Só queria estudar, não tinha pensado. Depois, quando a minha tia queria levar, ela queria que eu fizesse a faculdade e ela ia ensinando eu de curso de cabeleireira. Uhum. Naquele tempo tinha pouca cabeleireira, né? Mas daí não deu certo. Daí eu fiz o curso de cabeleireira com ela mesmo. Uhum. Mas depois que eu já era casada, que eu já tinha trabalhado no hospital. Aí que a senhora foi estudar, aí né? Aí eu fui, é. Aí eu fiz o curso. E a coisa de namorar, ô dona Cidinha, como que era? Namorar? Era que nem tá eu com você. Igual aí, ó. E a mãe ficava, outro dia eu comecei a lembrar, Chico, que eu tinha vontade de dar risada. Lá na sala, nós sentados, eu numa cadeira, o meu marido na outra, né? Aí a mãe, de vez em quando, ela dava uma batidinha no tição, lá no fogão, pra dizer que tá... Olha, eu tô aqui. É, eu tô aqui, ó. Tô aqui, é. Batia no tição, fazia... Sabe quando eu peguei pra mão do meu marido? Depois de casar. Não, quando o dia que fui marcar o casamento. Ah, é? Daí nós descemos de mão dada, mas morrendo de vergonha. Ai, que vergonha, meu Deus do céu. Vergonha de dar mão pro marido? Vergonha de pro dar noivo, mão pro né, namorado. Na verdade. Que eu era muito namoradeira, Chico.
Como assim? Ah, começava a namorar, não gostava, já largava. Descartava. Ah, namorei um advogado, namorei um fazendeiro, namorei um... Nossa! Mas namorava era assim, de, ah, é, de dizer que nem tá conversando, tava, né? Que nem tá assim conversando. Mas mandava bilhete, ia lá falar. Às vezes mandava bilhete. Recado. Às vezes outras pessoas traziam recado, né? Era assim. Aí, eu sei que a mãe batia o tição no fogo lá. Sabia que ela tava lá, acordada lá. Aí meu marido ia embora logo, até 9 horas, pouco já ia embora. 9 horas já ia. Ah, não podia ficar mais, né? E, senhora, lembra o que vocês conversavam? No... Quase nem assunto tinha. Então, eu quero saber o que era quase um assunto. Quase nem assunto tinha, Chico. Eu pergunto pra todo mundo e... Não tinha, porque a gente era meio tonto. É, há muita coisa que não sabia, né? Sim. Muita coisa você não sabia. Será que vocês não falavam das colheitas, dos trabalhos? Ah, não lembro, porque já faz 55 anos. Uhum. Não lembro mais. O que nós falávamos lá? Eu sei que... E por que ele não veio hoje? Ele não veio hoje porque ele estava com dor na coluna, daí sim. Ah, meu Deus. Mas é uma benção. Mas aí, vocês casaram e foram morar numa outra casa? Foram morar em Campo Limpo Paulista. Aí, Chico, chegou lá, a casa tinha 3 cômodos. 3 cômodos. Mas era de um outro, era de um patrão, assim? É, era da minha sogra. Era da sua sogra. E eu nunca tinha ido ver a casa. Agora eu lembrei da história da Dona Terezinha lá. Nunca tinha ido na casa, conhecer a casa. Aí fomos dormir no quarto junto com a sogra. O quê? No quarto junto com a sogra. Essa é a primeira vez que eu escuto isso. Por quê? Mas por quê, Chico? Porque não tinha outro quarto. Não, tava fazendo outro. Mas por que aconteceu isso? Você tá falando dela, apareceu aqui, ó. Não falou Dona Terezinha? Ah. Chega aí, Dona Terezinha. Acabou de falar. Não, é essa, é outra. É outra? É outra. É que acabou de falar uma Dona Terezinha aí. Você conhece a Dona Cidinha? Conheço. Conhece da outra vez, senhora, né? Tá bem, Dona Terezinha? Tudo bem, e o senhor, Chico? Tudo bem, senhora. Tá bem? Opa. Bom. A senhora, como é que passou? Tudo bem, graças a Deus. Tudo bem. Tudo bom, graças a Deus. Vou levar um chuchuzinho pra lá. Delícia. Foi nesse encontro. Falou. Então, aí o que que eu... Aí depois... Não, essa história tá muito interessante. 15 dias que nós estávamos ali, daí que terminou o outro quarto. Aí a minha sogra passou pro outro quarto e eu fiquei com o meu marido naquele quarto. Não, mas peraí, vocês dormiam numa cama de casal no mesmo quarto da sogra? E o lugar de acender a luz era na cabeceira da cama do meu sogro. E ele tava lá junto, então? Ah, ele tava lá junto. Agora, fala o que que a senhora sentiu durante esse tempo? Eu assim? Senti, nossa, vontade de vir embora. Eu tava com vontade de voltar pra trás. Que casamento é isso? Aí eu falei, que negócio é isso? 16 anos eu tinha, Chico. Casei muito nova. Uma criança. Muito nova, casei. Meu marido tinha 23, eu tinha 16. Vocês eram duas crianças. É, gente. E outra, o pessoal não explicava pra gente nada. O que tinha você que fazer? Casava feito bobo, né? Não explicava, que nem a minha mãe que foi lá marcar o casamento, a mãe devia ter falado, mas tem que ter arrumar um quarto pra eles, né? Não falou nada. Nem que fosse pra dormir na sala sozinho, né? Mas a mãe não explicava nem coisa de menstruação? Não. Menstruação, quem explicou pra nós foi a professora. Na escola? É, na escola. Fechou. Mandou a molecada sair tudo fora e explicou pra nós. Tirou os homens? Tirou os homens. Só as mulheres? É. Mas as mães não explicavam nada. Pois é, até as minhas irmãs, que são mais novas, né? Fala que não explicava. E outra, que se um homem tivesse sentado num banco, a mulher não podia sentar que ficava grávida. Eu já escutei essa história. Tinha isso. Nossa, que medo de sentar onde o homem estava sentado. Mas era, o povo antigo era muito tonto, Chico. Era muito atrasado. Era. Onde se viu isso? Aí uma vez nós fomos na praia. Fomos pra praia, chegou lá, pai com a mãe não deixou eu. Isso nem aí pisar. É depois de casado, não? Não, era certeiro. Antes era ainda. Era certeiro. Que praia vocês foram? Ubatuba? Ah, não sei. Nem foi sabe. Santos? Depois. Santos. Ah, não sei, nem lembro mais. E aí, Chico, fomos pra praia, pai, nem o pai nem a mãe deixou eu nem molhar o pé. O quê? Nem deixou molhar o pé. Mas peraí, então. E eles andavam tudo de terno e chapéu. Na praia.
Mas peraí, descalço, né? Pelo menos não, nesse era... de sapato. Sapato na praia. Eu nunca tinha ido. Mas então, eu ia perguntar se botou maiô, então... Não, que maiô? Nem se sabia o que era maiô, Chico. Maiô era indecência. A minha tia entrou um pouco, mas tá de vestido e ergueu até aqui no joelho e entrou. E entrou. Os outros, não. Mas você foi na praia pra ver o mar, então? É, pra ver o mar. Entrou no navio, veio o navio lá, aquele tempo de entrar pra ver, né? Uhum. Mas era muito engraçado, Chico. Mas então, a senhora fala que era engraçado, que era o povo era muito inocente, né? Mas... Não, o povo antigo era muita coisa demais. Não podia subiar de noite que chamava o saci. Não sei o que é. Tem um monte de coisa que não podia fazer. Na quaresma tinha um monte de coisa que... Na quaresma cobria todo santo cobria. Com um pano roxo. Pegava a viola, enrolava um pano, os rádios, enrolava tudo. Que não podia tocar rádio. Não podia tocar nada. Não podia cantar. Quando morria uma pessoa, por exemplo, Deus, seu pai, se vestia de preto, andava um ano de preto. Nossa. E seu marido, a sua mulher, que fosse um paninho preto assim. O homem que ficava era... de preto e a mulher só um a paninho. A mulher, não, a mulher de vestido preto. Também. E o homem só um paninho no bolso. Ah, ao contrário, tá. É. Até um ano ficava de preto. A senhora lembra dos velórios que era dentro de casa? É, tudo dentro de casa, mesa, em cima da mesa. Em cima da mesa. É, lembro bem. Tinha as rezas? Tinha a reza, dança de São Gonçalo. Ah, pro seu lado tinha essas coisas? Tinha. Dança São Gonçalo ainda tinha bastante, tem, né? Às vezes não tem ainda. É? É. Mas e assim, aquele folia de reis, folia do divino, tinha não? Tem ainda. Tem ainda? Tem, a folia de reis tem na igreja. Dentro da igreja, dentro né? Dentro da igreja, dia 6 de janeiro. De janeiro, é. Mas então, mas no seu tempo de criança, eles entravam dentro da casa das pessoas, a folia de reis, para cantar para o presépio? Acho que não, nunca lembro disso. Não lembra, né? Não. O São Gonçalo a senhora lembra? O São Gonçalo eu lembro. Moçambique, não, Congada? Não, Congada eu lembro. Congada também. Lembra também. É. Aí tinha uma dança de São Gonçalo lá, meu tio estava dançando com o homem estava bêbado. Na hora de levantar, o homem caiu com as pernas para cima, mas aquele ninguém mais rezou. O resto da noite foi só risada. Porque o homem caiu, né? É, porque o São Gonçalo era a noite inteira antigamente, era, era né? Era a noite inteira. Varava a noite, era. Né? Catira, tinha catira? Catira, não. Não, não lembro. Eu lembro uma vez só, que foi de Joanópolis, cantar na festa lá em Santa Rita, festa Santa Rita, mas uma vez só também. E festa Santa Cruz tinha? Não. Também não? Não. Só Santa Rita, São Sebastião. A festa que mais tinha era essa. Agora São João, São Pedro, Santo Antônio tinha? Não. Cada um fazia uma fogueira lá na casa, ah, lá é? E fincava um mastro. Aham. Uhum. Amarrava umas laranjas lá em cima, lá na ponta. E é assim. Sei. E a senhora lembra quando nascia criança, assim, dos seus primos e tal? Lembro. Fazia dieta, resguardo? Fazia. Fazia? Fazia. A mãe ficava 3 dias no parto e as crianças também não saíam fora. Uhum. E também 7 dias não deixava ver. Não deixava ver, né? É, por causa do mar de 7 dias e punha a tesoura aberta debaixo da cama. Punha a tesoura aberta. Debaixo isso da era cama. Por causa da bruxa e do... Por causa da bruxa. Mas aquele mal de 7 dias era o tétano. Era o tétano, que né? Hoje toma injeção, né? Uhum. Aquele tempo não tinha, então, né? Por isso que dava essa doença. E aí eles não sabiam, né? Achavam que era de outras pessoas ver. E aquela bebidinha que dava pra mulher que ganhou o nenê? A senhora lembra? Arruda com pinga. Arruda com pinga. É. Queimava na frigideira assim? Torrava. E punha na pinga. Deixava evaporar um pouquinho. Botava açúcar, não? Não. Não. A minha sogra fazia uma que era com pacomã. Aquele que dá em cima do fogão. Aquele pretinho que fica, né? Mas eu não sei como é que faz também. Eu vi ela fazer. E a avó que sempre também cuidava, né, das mulheres. Mas... E também comia frango todo dia. Isso. Ah, macarrão com frango e torradinha. As mulheres ficavam branca, não tinha nem cor. Porque não podia sair do quarto. Podia sair do quarto, só comendo aquela comida leve. Uhum. Só o macarrão, né? Com, é. Com frango. Ô, dona Cidinha, quantos filhos a senhora teve? Eu tenho 3. Três? 3 meninos. Eles nasceram quando a senhora morava na roça, não?
Duas nasceu em Campo Limpo. Uhum. Jundiaí. E uma nasceu aqui em Bragança. Mas a senhora estava morando na roça ainda? Não. Não? Não. A última não? Nenhum delas. Nenhum tava. Deles? Não. Ah, por quê? Mas o seu porque marido... Porque meu marido arrumou serviço lá em Jundiaí, daí fomos pra lá. Ah, logo já arrumou um serviço, nós então. Mudamos. Quando eu casei, ele já trabalhava lá. Que serviço que era? Ele trabalhava na fábrica de adubo, Maná. Ah, e hoje tá. Não tem mais. Eu lembro desse depois nome. Ele trabalhou na Krupp. Você sei. Conhece a Krupp? Krupp, conheço. É negócio de balança, né? Krupp é metalúrgica, metalúrgica, né? Metalúrgica. É. Tá certo. Trabalhou lá. E eu tenho 8 netos. Uma benção, meus netos, Chico. Nossa, tudo trabalhando. Só o de 8 anos que não trabalha. Não dá um pingo de trabalho. Aquelas crianças quietas, estuda, faz faculdade. Não dá um pingo de trabalho. Meus netos. Dona Cidinha, eu não perguntei para a senhora. A senhora falou que se assobiasse, podia vir o Saci, né? É. O pessoal contava causa de assombração lá? Não, a senhora viu alguma coisa? Eu vi a bola de fogo. Sei. Eu vi, eu com a avó. Eu não sei se é a mula sem cabeça ou é a mãe de ouro. Que tinha uma serra assim, e uma estrada e um pedaço de mato. Uhum. E a avó, quando nós ia dormir, vamos lá urinar. Lá urinar, fora, é. Ela falava urinar. Vamos lá urinar para dormir. Fomos eu com a avó. Quando nós tava lá no, fazendo xixi, parece aquela bola de fogo. Mas uma bola grande, Chico. E derrubavam os pedaços no chão, sabe? Ah, é? Caíam os pedaços no chão. Então ficou um tempo assim. Não, ela, conforme ela corria, ela pingava. Pingava. É. Aí a avó falou, nossa, vamos pra dentro, porque a nossa unha brilha pra eles, eles vêm aqui. Aí corre tudo pra dentro e fecha a porta. Aí depois disso eu não vi mais, não. Aí depois que soltaram um corpo seco lá na serra também. Diz que lá tem um corpo seco. Na serra lá que batia muito no pai com a mãe. Aí eles levaram ele lá. Então as crianças não iam para aquele lado? Não. Que era perigoso. É, mas o filho da Fátima, ele faz essa coisa de turismo, sabe? Sei. Ele falou que lá tem mesmo. Tem. E a senhora acreditava nisso? Ah, eu acredito, mas não acredito muito, não. Sabe por quê? É. Eu trabalhava no hospital, aí um dia eu entrava às 5h30. Era umas 5h20, eu ia subindo. Aí tinha um terreno vazio. Fazia assim. Eu subi aquele morro, que cheguei lá em cima, tava com a língua de fora, de cansada, de subir. Aí as meninas, o que aconteceu, dona Cida? O que aconteceu? Ah, não sei. Eu vi um negócio lá que mexia com o braço lá e fazia assim pra mim. Hoje a horta foi embora, eu quero ir mais cedo só pra me ver o que é. Mas com medo, Chico, você tem que ver. Quando eu vim embora, sabe o que era? Um morão de calipe e a casca descascou. com o vento ficava balançando. Olha o que é o medo. É. O medo, faz, né? Qualquer uma coisa faz medo pra gente. Uma vez aconteceu isso comigo, a folha da bananeira. Ah. Que eu ficava balançando, eu tava sozinho, era noite de lua. E era igualzinho uma pessoa, uma cara que botava a cara e saía e voltava atrás. Aí eu descobri, eu falei assim, gente, como a gente pode criar coisa na cabeça? Pode, né? põe coisa na cabeça e aquele medo. E às vezes eu ia trabalhar, a minha sombra dava pra fazer medo. Sim. As minhas sombras parece que tinha gente comigo. É, eu já vi história de gente que andava com coisa no bolso e fazia um barulhinho e olhava pra trás e não via ninguém, parecia que tinha alguém seguindo. Parece. É. É o medo, aí, né? Aí ele lembrou, no fim da rua, ele lembrou que a coisa que tava no bolso é que tava fazendo barulho. É assim mesmo. É muito engraçado. Mas não tinha brinquedo, Chico. A mãe fazia brinquedo, boneca de pano. A mãe fazia pra vocês? A mãe fazia boneca de pano. E fazia, pintava o olhinho com carvão, a boquinha com carvão, enrolava bem. E daí brincava com a bonequinha de pano. Mas eles inventavam outras brincadeiras também. Ah, tinha. De bola. Tinha brincadeira de pular corda, de bola. E aonde eu morava, assim, meio no morro, nós escorregava com a casca de coqueiro, que ia parar lá embaixo, na casa da minha tia. Nós brincava bastante. Então, a senhora falou que o povo não era tão esclarecido igual hoje. Mas a senhora tem saudade do tempo de antes? Tenho.
O que, que a senhora mais tem saudade? Ah, o sossego, a paz que você tinha, né? Você tinha muita paz, sossegado. Não tinha tanto problema como tem hoje, né? Era mais tranquilo. Porque hoje, o que a senhora faz, dona Cidinha? Como que a senhora ocupa o seu tempo? A minha cabeça, eu ocupo minha cabeça com artesanato. Apesar que eu levanto cedo, arrumo a cama, se tiver lavar roupa, lavo a roupa, põe na máquina, lavo a roupa, faço o almoço, daí eu levo o almoço pro neto meu, que mora assim no fundo, aí eu fico lá com ele até umas 2:30, 3 horas. Com o neto? É. O que, que a senhora faz com ele? Né? Fico lá com ele. Ele fica lá na televisão. Ele lá. Tem 8 anos, né? Ele tem 8 anos, mas eu tenho medo dele já chegar, almoçar e já sair pra rua. Só não quer que ele saia pra rua? Não, é muito cedo, não. É. Aí eu fico lá com ele 3, 4 horas. Daí ele vai. Tem um parquinho perto de casa, ele vai no parquinho. E aí ele... eu vou pra casa. Ah, meu quintal é muito grande. Eu tenho planta, tenho horta, tudo lá no quintal. Mas então a senhora cuida das plantas? Cuido. Tem alface, tem... escarola, tem almeirão, tem couve. Minha couve tá acabando agora, porque o pulgão tá comendo tudo. E faço artesanato. A senhora faz artesanato com o quê? Pano de prato. Pano de prato. Muito bonito. É... pintamos telha, eu com a Fátima. Fizemos quadro de parede com madeira. Mas é pra vender? Ah, dava tudo pros outros. Dava pros outros. Vendia, quem vendia não pagava, então não dava, né? Melhor dar de uma vez. Ah, já, né? Melhor dar. E pano de prato eu fiz, cada um bonito, Chico. É. Tenho lá em casa ainda, cada um bonito. A senhora não trouxe nenhum aí pra mostrar, não, né? Não. Não tem nenhum. E aí televisão, a senhora escuta? Muito pouco. Pouco. É, só vai os vídeos seus. Ah, os vídeos? Desde na cama lá, a minha televisão só tem YouTube. Ah, é? Ai, meu Deus. É Chico, é Alexandrina, é Penha, é... Quem mais que a senhora assiste? É... a Margarida? A dona... Dona Cida? A Biza. A Biza. A Margarida. Ah. O Ari. O Ari a senhora assiste também. Assiste tudo. Que legal. E aqueles outros, Chico Museu? Chico Museu. Marcelino Colatino. É, Marcelino quase não assisto não, mas o Chico Museu. Chico Museu a senhora gosta? Gosto. Tudo coisa de roça, então? Tudo coisa de roça que eu gosto. Ah. Tudo coisa de roça, coisa antiga. Lá em casa eu tenho ainda, tenho cardeirão, tenho panela. Mas por que a senhora não tem fogão de lenha? Porque eu tinha fogão de lenha, mas daí eu trabalhava fora. Chegava as visitas, tudo queria comer no fogão de lenha. Aí dava trabalho. Daí dava trabalho, porque pra lavar aquelas panelas pretas, ninguém queria lavar, né? É. Aí eu peguei e falei, não, vou tirar. Agora só tem churrasqueira lá. Tem um quintal enorme. Eu tava querendo vender esses dias a casa aí, mas... mas eu acho que a senhora faz certo, né? Porque é um lugar muito grande pra cuidar. É... vai pra um lugar menor. 6 cômodos, Chico. 3 banheiros. Um quintal, dá mais 3 casas no quintal. Nossa... é 800 metros quintal. 800 metros de quintal? É. Nossa. De casa. Só que tem 3 casas no quintal, né? Sei. Tem a minha, um quintalzão grande. Depois tem a outra do lado que eu alugo. E tem uma pequena no fundo. Então, por que a senhora não vai morar na casa pequena? Não, falei pra inquilina lá. Não, dona Cida, eu vou ficar aqui mesmo. Pintei ela tudo, tá pintadinha, bonita. Mas ela não quer trocar comigo, porque ela falou, não, e eu sou só 2 aqui também, tá bom. E assim, a senhora viajou, vocês gastaram o quê? Umas 2 horas e meia para chegar aqui, né? 2 horas e 20, mais ou menos, 2:10. A senhora não cansa vir até aqui? Não. Não? A senhora gosta de viajar? Eu gosto. Gosta? Eu gostava se eu fosse mais para frente, para Minas, ver essas casas araúças, essas fazendas. Antiga. Essas casas antigas. Esse era meu sonho. Quer dizer que a senhora... pela senhora, a senhora viajaria mais ainda? Ah, viajava. Viajava, ia muito, pra muito longe ainda. Então, isso é uma coisa que a senhora quer fazer ainda. É. Por que a senhora não começa a viajar? Ah, isso que eu falei pro meu marido. Vamos começar a andar. Quem sabe é isso aí que vai animar a senhora agora, fala, né? Né? É. Isso aí. Mas pô, olha, é verdade. A gente vê novos lugares, encontrar novas pessoas, respirar novos ares. Isso aí, ó. É muito bom. É bom. É. Ó, eu não sou seu médico, mas eu recomendo. Eu vou falar pra ele, doutor João, achei outro médico agora. Ai, que legal. Mas ele falou pra mim já.
Ele falou isso também? Ele já falou pra mim, então, a senhora tem que sair mais. Duas coisas que eu já concordei com ele, fazer o artesanato, que a senhora precisa se ocupar e viajar. Chico, nós fazia, pintava telha, pintava quadro, parede assim, pintava garrafa, fazia pano de prato, fazia toalha de mesa, até coxa de pano emendado, né, José? Uhum. E a senhora gosta de fazer isso? Mexer com pano. Eu tenho 4 máquinas. Ah, 4 máquinas? Eu tenho overlock, 2 retas e uma daquelas que faz aqueles pontos decorativos. Uhum. Então, botar isso pra funcionar. Tem ou vai viajar. Ou faz os dois. Viaja um pouco, trabalha um pouco, né? É. E tenho muito tecido também. Fiz os tapetes esses dias aí desse pano aí que eu trouxe pra dona Lazinha. Uhum. Fiz os tapetes. Ô, dona Cidinha, então daqui uns dias a senhora vai ver a senhora lá na sua televisão, na sua casa. Vou, né? Vai assistir, é. E será que eu esqueci de perguntar alguma coisa que a senhora gostaria de falar? Médico. A gente não falou, né? Quando ficava doente. Ah, é. Não tinha médico. Não tinha. Só tinha uma farmácia. Aí ia lá na farmácia, o farmacêutico dava um remédio. Dava uma injeção, que a injeção era aquela de ferver lá na latinha lá. Com álcool, né? Meu pai fervia com a latinha e aplicava. Qualquer um aplicava injeção na gente. É. Eu fiquei doente uma vez, foi um vizinho lá que veio aplicar injeção em mim. Nem sei se ele sabia. A certa ele sabia, porque não fez nada. Não fez nada. Né? Tá viva ainda, né? Tô viva até hoje. Mas e os remédios de mato, não tinha? Remédio de mato tinha. Lembra qual tinha? Tinha arruda, artimígia. Você conhece artimígia? Conheço. Arruda, artimígia, herbicidreira, Santa Maria, picão. Sabugueiro. Sabugueiro. A minha irmã, ela tinha muita lombriga. Então ficava o estômago desse tamanho assim. Aí quando ela ficava, ela virava o olho, acendia a minha mãe, acendia a vela, punha na mão dela. Aí tinha que pegar a erva Santa Maria com vinagre, esfregar assim, pra baixar. Mas não tomava a erva de Santa Maria? Tomava, mas tinha que esperar baixar, né? Porque senão afogava, né? Ah, não pode dar quando tava na crise assim, então? Não, não pode. Ah, não sei. Aí não sei nem o que a mãe deu pra ela, que ela falou. A mãe dava muito de cor de cacau pra nós. Aham. Uhum. E a artemisia dava pra quê, senhora lembra? Pra cólica. Pra cólica. Aham. Uhum. Bebia pra cólica, artimígia. Leite ferrado que só jogou? Leite ferrado lá não fui fazer, não. Azeite de mamona usava pra... Ah, azeite de mamona, curar o embigo da criançada. Curar o embigo, né? É. E também quando tava com constipado aqui, não tomava? Não, tomava rubarbo. Ah, vocês conheciam rubarbo. Talvez por causa que é a família italiana, né? Acho que é. A minha tia já comprava e deixava lá o rubarbo. Quando não tava bom... Amargo e azedo? É amargo. Diz que é amargo, eu nunca bebi. A senhora nunca bebeu? Não, mas diz que é amargo, o rubarbo. E era para constipado também, o rubarbo, a senhora falou? Não sei. Não, que eu falei, eu achei que a senhora tinha falado que era para constipado. Eu falei que quando o azeite de mamona usava... Comigo? Quando tava constipado, quando tava preso, intestino preso. Mas um pouquinho, né? Isso. Pouquinho. Bem pouquinho. É, o rubarbo também é. Também é pra isso? É. Ah, tá. Rubarbo. Mas fazia muito chá de casa. Benzimento, tinha benzimento? Tinha, mas era longinho de lá de casa. Mas a mãe levava vocês? Levava. Uma vez eu fiquei muito ruim, inchou tudo, fiquei tudo inchada. A mãe falou, vamos lá na Comadre Maria Bezê. Aí pegou... Arriou a charreta e fomos embora. Chegou lá, ela falou assim, ela tá com problema na recaída de sarampo. Pegou, fez um remedeiro de recaída de sarampo e eu fiquei pior. Pior? Aí furtou pra casa, o pai pegou e eu levou em Bragança. Aquela época eu tinha ônibus pra Bragança, um pra ir e outro pra voltar. Outro pra voltar no dia. Naquela estrada de terra, e era o dia inteiro quase. Chegou lá, o médico falou, se demorasse mais um pouquinho, não sarava. Deu nefrite. Nossa, tacou o rim. Tacou o rim, tava com nefrite. Aí fiquei uma semana só de camas, sem poder virar direito, comendo só fruta, coisa sem tempero. Sem tempero, sem nada. Mas daí sarou também, graças a Deus.
E hoje a senhora tem alguma coisa da saúde, não? Eu só tenho a calmamento para a pressão e a depressão, mas está tudo bem, graças a Deus. Está bem? Graças a Deus, tudo bem. E hoje a senhora vai ensinar a fazer o biscoito de polvilho? Hoje é a Fátima que vai. Ah, é a Fátima? A senhora não vai fazer? Não, Fátima que vai fazer o biscoito. Como é que ensinou ela? Eu ia fazer o pão, se der tempo. A senhora quer fazer o pão, se der tempo. A Fátima, ela é daqui do Conceição do Zorro. Ah. Aprendeu aí. Ela aprendeu com a turma dela. É, turma do Conceição do Zorro. Outro dia você entrevistou um homem que cortou a unha com canivete? Lembra? É conhecido dela. É conhecido dela. É. Eu falei, Fátima, um homem cortou a unha com canivete, sabe? Ah, mas eu achei o máximo aquilo. Ah, aquela é não sei o que, ela falou o nome dela. O dona Zidinha tá cheirando queimado esse fogão de lenha aqui. Tô sentindo. Será que não? Não? A senhora não tá sentindo um queimadinho? Não. Não? Acho que não é o fogão. Eu não sei, não. Acho que tá lá, tá acendendo. Ah, pode ser. Tá acendendo ser. Aqui lá, né? Vamos lá. Dona Cidinha, obrigado, então. Nada, e se disponha. Muito legal, gostei de conversar. Fica à vontade, o dia que quiser aparecer na minha casa, tá às ordens. Quero sim, tá bom, obrigado. Me deu um cafezinho lá, mineiro. Já confessei com o Chico. Já confessou? Já. O padre Chico. O padre. O padrinho Chico. Ai, ai, ai. O padre. Eu achei que era a minha. Eu falei assim, nossa, vou ganhar uma chaleira. Gente, essa chaleira é linda, né? Não é? Linda mesmo. Essa é linda. O que é? Onde vocês estão assando o frango? E aí, ela tem boa história, Chico? Tem boa história. Tem? Aonde vocês estão assando o frango? Parou, acabou. Acabou. O padre não quis confessar mais. Eu não. Não, não tinha. Eu puxei todos os pecados dela. Não, eu não tenho. Eu sou... Vou pro céu assim. Você não quer falar? Você vai mostrar a receita, né? Não, eu não sou boa na cozinha, não. Não, mas ela disse que quem vai mostrar a receita do biscoito é... É você. Vocês duas, eu fiz mais você e a Madrinha. Não, eu fiz quando era criança, né? Mas aquele dia você não fez, Terezinha? É. Vai fazer de novo. Bom, alguém vai fazer, né? Vai, eu vou ajudar. Tá bom. Adoro ajudar. Viu, Dona Cidinha? Então a senhora vai ter uma ajudante aqui. Bom, ela vai fazer pão. Ô, você pegou uma sacola branca? Tá tudo aqui, vem cá. As coisas da Penha? Ô, dona Zinha, eu tava sentindo o cheiro de queimado ali, tinha alguma coisa? Não, não, agora que eu vou pôr. Agora que vai pôr? Agora vou pôr. Não sei de onde que era o queimado. Aquele era só pra chamar a atenção. O quê? Que ia pôr algum passar lá. Ah, era só pra... pra avisar, Chico, pra avisar. Agora que virou um cenário, viu? Virou. As coisas já são de faz de conta. É. Pro povo ver. Ai, ai. Eu tô louco pra ver aquela fornalha acendendo ali, não começou ainda não, né? É, não, eles vão fazer daqui a pouco, porque acho que tem biscoito e a broa hoje. Então hoje eu vou atrás do seu Sebastião pra ver se ele quer contar a história dele. Uhum. Onde é que ele tá? A senhora sabe? Tá debaixo da árvore. Tá debaixo da árvore? Se não é fazer barulho, ele fala muito alto. Ah, nossa, obrigado. Quem pensou nisso foi você, né? Penha. É. Nota 10. Eu falei assim, dá dó do Chico, porque eu no meu celular, quando eu gravo, já fica um barulhão. Eu não gosto. Então eu falei, vamos responder. Muito obrigado. De nada. Eu tenho que cuidar do meu pai, né, uai? Legal. Aí eu também tenho uma mãe agora e outro pai. Eu não tenho. É, eles mas me adotaram. Que bom a gente ter um monte de pai e mãe, é. Né? Porque eu só tenho um filho. Uhum, então ganhou uma filha. 44 anos, ela disse que tem 41. Tem um, então dá tempo de ter então mim. Dá, né? Eu adotei. É eu. Você já tem muita filha. O perfuminho que ele queria. Ah, tá, pro Luiz Antônio. Luiz Antônio. É que ela trouxe perfume pra todo mundo. E o dele, ele não ficou. Ele falou, mas por que eu não tenho perfume? Ele catou o perfume pai dele. Ó, a minha filha mandou um e eu trouxe o outro. Ai, meu Deus. Ô, Luiz Antônio. Ai, tá chique, blusa, Luiz Antônio. Essa blusa é meio grandinha, mas você guarda. Tá. Gente, o Papai Noel chegou mesmo. Chegou. Ah, eu quero álcool. Pega aí. Eu vou lá atrás do seu Sebastião. Ele tá lá na sombra. Legal. Eu trouxe pão. Se der tempo, vai fazer pão. Seu Sebastião. Você vai levar ele lá, não? Vamos conversar um pouquinho? Vamos. E esse cavalo é seu, seu Isidoro? É nosso. É nosso? É. Ah, então quem sabe a gente pode dar uma volta aí depois. Cavalo é bonito, seu Zidoro, né? O senhor mora muito longe, né, pra vir de cavalo aqui? Ah, eu tava andando lá pro meio da mata lá. Ah, daí você aproveitou e ficou aqui. Aí eu acabei chegando aqui. Bonito seu cavalo. É cavalo ou égua? É cavalo. Cavalo. Tá bonito ele, hein? Tá. Oi? É, o cavalo é... Tá com tranquilo, hein?
O seu Zidoro diz que ele tem um pouco de sangue de manga larga paulista. Mas parece mesmo, é grandão, né? Bom. O seu Sebastião, eu queria conversar com o senhor, mas eu não sei qual que é o melhor lugar. Aqui com essas motos passando aí, não sei se é bom. Não, mas pra nós qualquer paixão diverte, qualquer lugar não é fala, né? É, então, mas aí fica barulho, né, João? É, o barulho fica. Barulho. Será que a gente não vai lá na casinha de pau a pique pra conversar lá, igual eu conversei com a dona Cidinha? Aonde você quiser. É? Onde você quiser. Então, mas eu fico... se eu roubar ele do senhor um não, pouquinho... Pode ir, pode levar ele. Não tem problema? Pode levar ele que eu vou desarrear de cavalo. O senhor nunca quis conversar comigo, né, senhor Isidoro? Eu sou muito pouco... Sou pouca conversa. Pouca conversa. Sou muito de... Então um dia eu podia conversar com o senhor arriando o cavalo, cuidando das suas plantações, alguma coisa. Você não precisa falar nada. É. Nós só ficamos filmando. Ou senão nós podemos ir no meio dessas plantas aqui, ó. Pode. Vamos caçar um lugar aí no meio das plantas? Pode levar aí. No meio do bananal. Esses lugares é muito gostoso. É, vamos ficar aí. Contar pra... história. O senhor não tem problema de andar por aí, não? Ah, né? Eu não tenho. Eu então, não tá sou bom. Da roça mesmo. Tá bom. Senhor Isidoro, então dá licença, nós vamos andar por aqui. Pode ficar à vontade. Legal, então. O senhor quer ir na frente ou vou? Ah, de qualquer jeito, né? Então vamos. Por nós qualquer paixão de verde mesmo, né? Deixa eu ver pra onde que nós passa aqui, Chico. Eu acho que é por baixo. Por aqui, né? Eu acho que é por aí, é. Olha os porquinhos, que legal, rapaz. Porquinho. Vamos por aí. Dá uma belezura, não? Isso aí é pra Natal, né? Isso dá uma carninha, rapaz, saborosa.